A gente às vezes acaba tendo umas necessidades que a gente tem que incorporar dentro da espiritualidade, mas o respeito que vocês tiveram, mesmo ganhando, que é o contrário, eu sei que foi o contrário, mas por uma necessidade, ganhando seu axé de Exu, ganhando seu preparo, esperar esse momento para consagrar os filhos de vocês, esperaram honrosamente o caminho, respeitando aquilo que prega a religião, né, abraçar a causa e todo o mérito de vocês, né, dessa luta, dessa conquista de vocês, que vocês possam estar levando sabedoria, bondade e trilhando nesse caminho, mesmo doloroso, tão gratificante para nós, que é ajudar o nosso próximo. Oi, salve a Umbanda, vamos saudar as sete linhas dos orixás. Na natureza sete são as vibrações que Pai Ouro criou e aqui estão nesse conga. Na linha da sagrada geração, Pai Ouro e também Iemanjá. Lá na floresta, força do conhecimento, saravá, meu pai Oxóssi, saravá, tamanho.
linhas do amor de pai Olodum, que ilumina cada um e engrandece a nossa fé. Salve a Umbanda, salve as sete vibrações. São sete linhas na coroa de Babá. Mãe Oguna é mãe do tempo e mãe da fé. E o regente da Umbanda é nosso pai Oxalá. E salve a Umbanda, salve as sete vibrações. São sete cores na coroa de Babá. Mãe Oguna é mãe do tempo e mãe da fé. E o regente da Umbanda é nosso pai Oxalá. Yeah.
Sempre a gente vai ser bom, nem sempre a gente vai ser compreendido ou até mesmo lembrado. Mas eu só tenho gratidão por ter botado cada um de vocês nessa caminhada, nessa história do Pomar. Por tudo que a gente passou e passa aqui, porque eu acho que se a gente falasse só de momentos felizes, eu acho que a gente nem ficava na Terra, né? Não existe. Então, eu espero que vocês levem com vocês também que os momentos tristes também é pra gente se erguer e os alegres pra gente se espelhar. Se esperar que a gente pode fazer algo melhor. A gente parar um pouquinho pra se entender, pra se compreender. Vocês nunca perdem o carinho que vocês têm pela religião de vocês. Foi isso que fez vocês merecerem ganhar com os arguinhos de vocês. Por mais que eu goste de vocês, eu não dei pra nenhum, pela minha vontade mesmo, se eu vou cruzar todo mundo, não. Foi eles que me permitiram, foi as entidades de vocês, foi a dedicação de vocês, aquilo que eu quero que vocês levem sempre. Quando naqueles momentos que a gente vai bem difícil lá no fundo, vocês lembrar. Vocês já passaram por lutas, e vencer e conseguir chegar até onde eles queriam. Então, quando apertar aquele momento difícil, lembra. Eles estão aí com vocês, do lado de vocês, com um propósito. Só confie neles. Que tudo vai dar certo. E uma gratidão imensa por vocês estar aqui. É, eu podia falar um milhão de coisas, né? Mas eu nem vou falar muito. Eu só tenho pra te dizer assim, só quem passou sabe, desde o primeiro dia que eu entrei na casa, que eu era um desacreditado na religião, já fui em várias casas, chegava lá, eu duvidava se não tem nada, e ali por diante eu ia, até o dia que nem em ti mesmo eu acreditava, a única pessoa que eu acreditava dentro da religião era na falecida nossa mãezinha, que hoje era tudo que eu queria, que ela, lá de onde ela tá, ela vai estar vendo nós e abençoando. Mas era nela que eu acreditava, até no dia que, bem aqui nesse cantinho aqui, o pai Joaquim me mostrou o caminho, onde eu estava perdido já nas últimas das minhas consequências. Deus, daquele dia então, até hoje, eu sou grato por tudo a ti e as tuas entidades, pelo caminho que me mostraram, por tudo que eles e tu me ensinaram, que a nossa religião ela é. As pessoas hoje em dia, é tão difícil a gente lidar, poder fazer uma religião. As pessoas acham que a religião é isso aqui, ó, botar um colarzinho de atravessado,
eu sou o melhor que tu, mas não. Isso aqui não significa nada, isso aqui é só um símbolo do degrauzinho que tu vai caminhando, que os paizinhos vão caminhando. O que a gente carrega dentro da religião é aqui, ó, que é o que tu tem aqui dentro. É só o que eu tenho pra dizer assim, gratidão por tudo sempre.